Bom dia a todos. Bom dia a todos. Estão me ouvindo? Ótimo. Bom dia a todos e todas. É um prazer muito grande estar aqui hoje no nosso Festival do Conhecimento da UFRJ, nesse painel temático ao vivo sobre exercício físico e saúde mental. Saúde mental, que é um tema tão importante, tão caro, tão necessário se conversar nesse momento. Eu sou a professora Andréa Deslandes, sou professora adjunta do Instituto de Psiquiatria da UFRJ e sou coordenadora do Laboratório de Neurociência do Exercício, o LANEX, da UFRJ. Eu entendo que não é um momento muito feliz agora, onde o Brasil tem mais de 2 milhões de casos, 80 mil mortos, mas é um momento de orgulho de ver a nossa querida UFRJ comemorando seu centenário, a mais antiga universidade federal do Brasil, com um evento de tanta diversidade, de tanta inclusão, de democracia, de troca de conhecimento, de valorização da vida e de busca de soluções, porque esse é o momento agora de se pensar em soluções e ideias, como diz o nosso querido Krenak, para adiar o fim do mundo e para não deixar o céu cair, como diz o nosso querido Davi Kopenawa. A UFRJ, ela se mostra muito presente nesse momento dos seus 100 anos, se reinventando, pioneira, viva, forte e presente na nossa sociedade. É uma grande festa, uma festa de interação da universidade e a sociedade. São mais de 500 atividades online, mais de 25 mil inscritos. E ela começou na semana passada, esse festival, de uma forma muito linda. Começou com a nossa querida mulher do milênio, Elza Soares, que faz 90 anos, junto com a universidade, fazendo 100 anos. Teve vários eventos, mas um dos eventos que nós tivemos muito especial, que eu posso destacar aqui, foi uma mesa da Paixão da Cultura, Literatura como Cultura, com a nossa magnífica reitora, Denise Pires Carvalho, e Ailton Krenak, o líder dos povos originários. Tivemos mesas com nossa ex-presidente, Dilma Rousseff. Então, foi uma grande, grande semana de um momento onde nós tivemos pesquisa, extensão, ensino e muita cultura e diversidade. Hoje nós vamos falar sobre uma coisa que é muito importante nesse momento e sempre, que é a saúde mental, os transtornos mentais. E a gente já começar a pensar também no pós-pandemia. É muito importante, como já foi dito aqui nesse Festival de Conhecimento, que cuidar de si é cuidar do outro, e a gente precisa cuidar da nossa saúde mental. E eu vou fazer alguns agradecimentos antes de começar, porque é muito importante a gente sempre agradecer. Então, em primeiro lugar, agradecer a nossa magnífica reitora, Denise Pires de Carvalho, a Pró-Reitoria de Extensão, que está fazendo um trabalho maravilhoso nessas 2 semanas, o Grupo de Tecnologia, Informação e Comunicação, e aí eu queria destacar e agradecer a nossa querida Laiane Campos, que é do campus de Duque de Caxias, de Ciências Biológicas e Biotecnologia, que está aqui nos ajudando. Muito obrigada, Laiane, por essa ajuda. Vocês estão fazendo um trabalho maravilhoso. E também ao nosso técnico, que é o nosso aluno de iniciação científica, Leonardo Amoedo. Por favor, apareça, que eu quero agradecer você por você estar aqui nos ajudando nesse painel temático. São os assistentes que estão trabalhando durante todo o festival de uma forma incansável. E agradecer a todos que estão aqui nos ouvindo. Por favor, façam perguntas, likes e podem interagir bastante aqui com a gente. Obrigada, Léo, pela sua interação. Agora eu vou chamar as palestrantes que vão fazer parte aqui dessa nossa mesa. Então, a professora Helena Moraes, que é mestre e doutora em saúde mental pelo Instituto de Psiquiatria da UFRJ. Ela tem pós-doutorado na USP, ela fez um estágio na Alemanha, na Universidade Técnica de Dresden, e é a nossa querida pesquisadora, colaboradora do LANEX.
e vai falar para a gente sobre práticas integrativas. Bom dia, Helena. Juliana Dias, que é mestre em Educação Física pela UFRJ, e ela participa também do nosso laboratório como aluna de probatório de doutorado, e vai nos falar um pouco sobre o papel do professor de Educação Física dentro da rede de saúde mental. Vou chamar também a professora Fernanda Monteiro, que é doutoranda em Psiquiatria e Saúde Mental pelo PROPSAN, da UFRJ, do Instituto de Psiquiatria, e possui mestrado acadêmico em Psiquiatria e Ciências do Comportamento pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E ela vai falar para a gente sobre um tema também muito importante, que é sobre as barreiras e os facilitadores para se falar, de se fazer o exercício físico. Então, a gente tem tantos benefícios do exercício físico na saúde física e na saúde mental, mas tanta gente não faz exercício, né? Então, a gente precisa entender o que a gente pode fazer para melhorar essa adesão. Bom dia, meninas! Sejam muito bem-vindas. É um prazer ter vocês. Bom dia. Bom dia. Bom, então eu vou começar esse bate-papo, mas depois a gente vai ter um momento de interação e eu espero que essa mesa seja bastante rica de comentários, de interação, de perguntas, porque todas essas meninas que estão aqui, essas grandes mulheres, meninas, adoram interagir, fazer pergunta, dar aula. São docentes incríveis, super didáticas, então vai ser muito bom a gente poder estar aqui e conversar um pouco sobre esse tema fundamental, que é a saúde mental, e dando possibilidades já para a gente pensar em técnicas integrativas e complementares para a saúde mental. Eu vou compartilhar, então, aqui a minha tela, para a gente começar essa conversa. Lembrando que o nosso laboratório ele tem também, na quinta-feira, um outro painel temático para a gente falar sobre cognição, desempenho cognitivo na criança até o idoso, com outros palestrantes colaboradores do laboratório. Realmente vai ser uma grande festa. Pensando, então, nesse tema, né, o exercício físico e a saúde mental, antes da gente começar a falar, brevemente falar sobre o Laboratório de Neurociência do Exercício, que nós pesquisamos essa área desde 2007, que nós já temos estudos de doutorado, de mestrado, no Instituto de Psiquiatria da UFRJ, começamos com a área de depressão, investigando o efeito do exercício físico na depressão, mas depois nós começamos a investigar os transtornos neurocognitivos, como as demências, principalmente a doença de Alzheimer. Investigamos o transtorno de ansiedade, como o transtorno de pânico e agorafobia. Investigamos crianças sem nenhum comprometimento e o efeito do exercício físico na saúde física e na saúde mental e no desempenho cognitivo das crianças, e os transtornos do neurodesenvolvimento é a área que nós recentemente começamos, então, a investigar. Esse é o laboratório, parte do grupo, no nosso evento que foi feito no ano passado sobre exercício físico e saúde mental no Quinhentão. Lá no meio nós temos o Neurinho, que é o nosso mascote do laboratório, que foi desenvolvido para realizar atividades e vídeos educativos para redução do estigma na doença mental, para as crianças entenderem o efeito do exercício na saúde mental, e o Neurinho, ele teve sua estreia nesse evento do ano passado, que foi um evento muito especial. E aqui é uma parte do nosso laboratório, com os alunos de doutorado, de mestrado, de pós-doutorado, de iniciação científica, de iniciação tecnológica, é um grande grupo. Antes da gente começar a falar sobre o efeito do exercício na saúde mental, eu acho que é bem importante a gente contextualizar esse momento, que é um momento onde a COVID-19 escancarou problemas estruturais da nossa sociedade. Então, todo desrespeito, toda a falta de consciência, tudo que nós temos, né, menosprezar e de ignorar coisas que são tão preciosas para a gente, como o meio ambiente,
como a nossa cultura, como os povos indígenas, como os negros. Então, tudo isso faz com que a nossa sociedade fique cada vez mais doente, cada vez mais desconectada daquilo que realmente é importante e daquilo que realmente nós precisamos valorizar, que é a nossa história, que é a nossa sociedade, que são as nossas conexões verdadeiras, que é o nosso meio ambiente. E todas essas desconexões geraram um afastamento daquilo que realmente é importante para a gente, aumentando assim os transtornos mentais, principalmente a depressão, principalmente a ansiedade. Nós sabemos, o National Institute of Mental Health, ele coloca que pelo menos metade da população vai desenvolver algum transtorno mental durante a vida. Então, tudo isso é uma forma da gente repensar tudo que está acontecendo e pensar o que que nós estamos fazendo para cuidar da nossa sociedade, para cuidar do nosso planeta e para cuidar de nós mesmos. Quando a gente pensa nesse contexto, então qual é o papel do exercício se a gente está falando de saúde mental? Então, há muito tempo não se falava muito sobre o exercício físico para a saúde do cérebro, para a saúde da mente, se falava só sobre o corpo. Mas isso é passado. Hoje em dia a gente sabe que o exercício físico ele é extremamente importante para a saúde do nosso cérebro. Mas se é tão importante para a nossa saúde, olhando de uma forma mais holística, olhando de uma forma mais completa, por que que tanta gente não faz exercício? Esse exercício que nesse momento seria uma forma de ajudar para que a gente tivesse um pouco mais de saúde mental, para que a gente pudesse estar reduzindo a ansiedade e a depressão. Na verdade, isso está muito relacionado com a história do exercício físico e da prática do exercício, que durante um período foi relacionada a uma questão de dor, a uma questão de porque é cansativo, porque não é prazeroso. Então, quando a gente pergunta por que que as pessoas não fazem exercício físico, na maior parte das vezes elas dizem porque é chato, porque eu não gosto, porque é cansativo. E, na verdade, quando a gente olha para a nossa história, para a nossa infância, lá para a nossa primeira década de vida, o que a gente lembra é do exercício físico sendo muito prazeroso, muito divertido. Então, a gente lembra dos nossos pais, dos nossos amigos, dos nossos familiares, em momentos onde a gente se movimentava e se divertia. Então, é importante a gente resgatar esse sentimento de prazer com o movimento, de prazer com o nosso corpo e de prazer com o nosso corpo em movimento. Então, uma dessas questões que vai ser conversada com a professora Fernanda, mas é pensar aonde que a gente esqueceu esse prazer pelo movimento. E isso é extremamente importante quando a gente fala da neurociência, porque a neurociência ela sabe que existem áreas do nosso cérebro, principalmente no núcleo accumbens, o sistema de recompensa, que ele se enche de neurotransmissores como a dopamina e que ela é muito responsável por essa sensação de prazer e essa vontade de fazer de novo. Então a gente precisa trazer o exercício para essa vontade de fazer de novo, para esse prazer, para que a gente possa inserir ele dentro do nosso dia a dia, para que a gente tenha vontade de fazer o exercício todos os dias. Nesse momento onde a gente tem dados muito ruins, muito tristes, é muito importante que a gente pense na saúde mental do nosso povo, da nossa sociedade. E quando a gente olha, mas eu sempre atualizo quando eu vou falar sobre isso. É muito triste a gente pensar que o Brasil hoje ele está no pódio dessa Olimpíada que ninguém queria participar. Ele está com a nossa essa medalha de prata tão triste, tão vergonhosa para o Brasil, porque não precisava ser assim, só perdendo dos Estados Unidos. Mas a gente vê aqui muito próximo de nós, a Argentina com um número de mortes e de casos muito inferior. A gente vê
países como a Itália, a China, que há pouco tempo eram lugares que nos amedrontavam, que no início do ano a gente tinha medo do que estava acontecendo lá, e hoje a gente tem valores de casos e de mortes infinitamente maiores. E a gente pode pensar como que Brasil, do tamanho quase da população da Nigéria, a gente tem muito mais casos e mortes do que eles, um país da África que tem quase a mesma população do Brasil, e a gente olhando para o Rio de Janeiro, apesar de a gente ter aí uma redução do número de casos, a gente vê que a gente tem número de casos e de mortes maior do que muitos países. A gente fica entre os 20 maiores em número de casos e de mortes. E se a gente pensar um lugar como Singapura, onde a gente vê um número de casos e de mortes infinitamente inferior, e outros países como Austrália e Nova Zelândia. Então, nesse cenário triste, a gente tem ainda uma questão mais triste, que é pensar que esse estudo epidemiológico, conhecido como maior estudo de prevalência da COVID no Brasil, a COVID-19, que inclusive foi falado aqui já nesse Festival de Conhecimento, a gente tem essa triste notícia de que o Ministério da Saúde não vai renovar o financiamento para continuidade desse projeto, que é um projeto incrível, realizado pelo professor Pedro Alau, reitor da Universidade de Pelotas. É um projeto que traz para a gente informação e não tem possibilidade de a gente pensar no futuro, da gente pensar em estratégias, da gente pensar num planejamento durante a pandemia e pós-pandemia, se a gente não tiver dados, se a gente não tiver uma avaliação e se a gente negar o conhecimento da ciência nesse momento, isso vai gerar um impacto ainda maior. Então, é muito importante que a gente tenha a colaboração e o apoio financeiro para que a EpiCovid-19 não pare. A EpiCovid-19 é um direito do nosso povo e ela precisa continuar. Então, eu espero que a EpiCovid e que o professor Pedro Alau tenha a possibilidade de ter uma continuidade desse projeto, que é um projeto fundamental para a nossa sociedade. E a gente vê nesse cenário um aumento dos sintomas de depressão e de ansiedade. Então, esse é um estudo do Mental Health America que ele mostra um aumento de quase 400% de sintomas de ansiedade nos últimos meses. A mesma coisa em relação a sintomas de depressão. E a gente tem esses sintomas de depressão e de ansiedade muito associados a alguns grupos, e aqui a gente pode destacar, por exemplo, o grupo dos estudantes, e é muito importante a gente pensar nos nossos estudantes. A gente pensar em grupos como cuidadores, grupos de LGBTQ, então, nós poderíamos adicionar aqui os povos indígenas, os negros, então a gente precisa pensar nessa população que está tendo um aumento de depressão, de ansiedade, por conta de todas essas situações e que estão acontecendo agora, nesse momento. E aí o exercício físico, ele vem mais uma vez mostrando para a nossa sociedade o que nós estamos fazendo de errado nas últimas décadas. E a gente tem, junto com o envelhecimento, que é crescente na população, a gente tem o aumento da inatividade física, o aumento da obesidade, das síndromes metabólicas e, consequentemente, diminuindo a capacidade do nosso sistema imunológico. E nesse momento, onde a gente precisa ter uma saúde do nosso sistema imunológico para responder bem a uma situação como essa de pandemia, então a gente tem todos os fatores de risco para prejudicar essa resposta, quando o exercício poderia ser uma polipílula para melhorar a nossa saúde física, saúde mental. De um modo geral, o que a literatura mostra é que o exercício físico moderado seria o exercício com a melhor resposta, então nem ser sedentário, mas também nem exercícios físicos e muito extenuantes, que possam gerar uma situação de overtraining e aí prejudicando o nosso sistema imunológico. Então, como quase tudo na vida, a gente tem uma relação de um invertido. E aqui nós temos uma mensagem muito importante, que é a mensagem de que você faça o exercício físico como você puder. Se você não pode fazer 300 minutos, 150 minutos semanais, qualquer minuto conta. Esse é um estudo que foi publicado recentemente na Nutrients, e ele mostra que
as pessoas tiveram, durante a pandemia, uma redução tanto do nível de atividade física moderada, vigorosa, como também o aumento do tempo sentado. Então, são as duas questões que são ruins para a nossa saúde física e mental, tanto a redução do exercício físico quanto o aumento do sedentarismo. E isso não é uma realidade só do período da pandemia. Vale destacar, esse estudo do Lancet, ele mostra isso, que mais de 50% das mulheres brasileiras são fisicamente inativas. Então, essa não é uma realidade triste só do momento da Covid. A Covid só aumenta essa nossa realidade ruim para a nossa saúde física e mental. Esse é um estudo que acaba de ser publicado na Cielo Preprint, do nosso amigo, colaborador, professor Felipe Schuch, da Federal de Santa Maria, e o Felipe Schuch mostrou nesse estudo que acaba de ser feito, que cada 30 minutos de exercício físico, de atividade física moderada, estava associada a uma redução de 30% dos sintomas de depressão e de ansiedade. 15 minutos de atividade física vigorosa, uma redução de 40% dos sintomas de depressão e de ansiedade. E 10 horas de sedentarismo por dia, um aumento de 40% dos sintomas de depressão e ansiedade. Então, a gente vê que os dados que foram agora, recentemente, coletados e publicados, eles já mostram também essa relação que os últimos 20, 30 anos na literatura vem mostrando, que é a relação entre o exercício físico e a saúde mental. O nosso laboratório, ele vem desenvolvendo estudos nessa área já há bastante tempo, mostrando adaptações neurobiológicas do exercício no cérebro. Esse foi o trabalho que nós fizemos a primeira revisão em 2009, há mais de 10 anos, mostrando que com o exercício existe aumento de neurotransmissores, de fatores tróficos, aumento de neurogênese, de angiogênese, favorecendo a neuroplasticidade. Agora, apesar da gente ter tanta evidência na literatura, a gente sabe que existe uma grande procura para medicamentos e cirurgias e pouquíssima procura para mudança do estilo de vida. Então, todos esses estudos de meta-análise vêm mostrando quanto que o exercício físico pode ter uma resposta mais favorável até do que somente o tratamento farmacológico, seja para demência, Parkinson, depressão e outros transtornos, mas a gente ainda vê a sociedade insistindo nos tratamentos farmacológicos. Eu não vou falar sobre isso, a Juliana vai falar sobre isso logo a seguir, mas é importante a gente pensar na saúde física das pessoas com transtorno mental, porque as pessoas que têm transtorno mental, como depressão maior, esquizofrenia, elas têm cerca de 2-3 vezes mais risco de doenças cardiometabólicas, então a gente precisa pensar nisso também. Aqui, a nossa casa é o Centro de Doença de Alzheimer, do Instituto de Psiquiatria, onde a gente tem uma equipe linda, coordenada pela professora Valesca, e que tem uma equipe multidisciplinar no cuidado do idoso, e uma série de atividades com o único centro-dia que a gente tem para idosos com doenças mentais, com transtornos mentais, principalmente com as demências. A gente já fez vários estudos que foram publicados mostrando o efeito do exercício físico na redução de depressão, tanto o treinamento aeróbico quanto o treinamento de força, na melhora dos sintomas de pacientes com demência, na melhora da resposta motora de pacientes com Parkinson, na melhora da cognição de idosos em instituição de longa permanência, idosos com declínio cognitivo leve. Então, nosso laboratório já mostrou várias evidências, e aqui a gente tem uma meta-análise das meta-análises publicada recentemente por um grupo bastante forte na literatura dessa área, inclusive o nosso querido amigo, professor Felipe Schuch, mostrando que dentro de todas as meta-análises o exercício tem se mostrado bastante evidente, principalmente para tratamento de doenças como a depressão, como transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, esquizofrenia e uma série de outros. Aqui o nosso projeto de extensão, o ProAptiva, que é um projeto totalmente voltado para pessoas com transtorno mental, tanto crianças quanto idosos. A Juliana vai falar mais sobre ele. A
A gente faz atividades ao ar livre também, com o Surf for Mind, que é um projeto para crianças com transtorno de déficit de atenção e hiperatividade e com crianças com autismo. Infelizmente, na quarentena, nós não tivemos a possibilidade de dar continuidade nas nossas atividades presenciais, mas esse estudo que nós acabamos de publicar no International Psychogeriatric, ele mostra, então, uma série de atividades online que estão sendo feitas no Centro de Doença de Alzheimer do Instituto de Psiquiatria e também dos nossos colaboradores da Noruega e de Portugal. Nós temos feito frequentemente vídeos aqui. A nossa querida Júlia Almeida, que é aluna bolsista da FAPERJ, as atividades online com um grupo de alunos de iniciação científica da UFRJ, da UERJ, professores da UFRJ. A gente tem várias dessas atividades. Aqui a nossa modelo, a Lucy Maria, que é a minha mãe. E isso gera, então, uma manutenção de vínculos e uma série de questões que são importantes para que a gente mantenha as conexões nesse período com esses idosos com demência, com os idosos e os cuidadores, porque é importante também pensar nos cuidadores. Eu não vou falar sobre esse tema, porque a Fernanda vai falar, mas pensar nas barreiras e nos facilitadores para o exercício físico nesse momento é muito importante, como pensar na motivação, enquanto que existe dessa autoestima, nessa autoconfiança, não ter a sensação de que ou faz tudo ou não faz nada, então meio termo, e outros tipos de atividade, como agora a seguir a professora Helena Moraes vai falar sobre as práticas integrativas, e a gente tem aqui essa meta-análise mostrando o efeito do yoga para redução dos sintomas depressivos em pessoas com doenças mentais. E planejar esse pós-pandemia a partir de estratégias que sejam alcançáveis, que sejam realistas. Então, pensar nos nossos profissionais, como eles estão sendo formados, e isso a gente vai ter a Juliana falando sobre isso, os professores de educação física, como está a formação desses profissionais e a atuação, e a gente aprender com a neurociência. Então, na nossa sinapse, a gente tem sempre um espaço entre um neurônio e outro, mas mesmo assim a gente consegue, com a colaboração dos neurotransmissores, manter a conexão e manter a gente o tempo inteiro ativo e vivo. Então, a gente não precisa necessariamente estar um do lado do outro para se manter conectado. Então, vamos valorizar as nossas conexões verdadeiras, pensar no pós-pandemia também, tudo que a gente está pensando agora, em um momento de prazer, exercício físico, meditação, música, manter contato, ter um propósito, viver o agora. Então, isso tem que seguir depois, quando a gente conseguir sair desse momento e ser gentil com a gente mesmo. Então, eu finalizo aqui falando para vocês que um mundo em que a saúde mental seja valorizada e promovida, transtornos mentais sejam prevenidos e pessoas afetadas por esses transtornos sejam aptas ao exercício total dos direitos humanos e do acesso à saúde e assistência social de alta qualidade e culturalmente apropriada. Então, isso é o que a gente espera agora e no pós-pandemia. Então, agradeço a vocês esse primeiro momento e vamos então dar continuidade com a nossa querida professora Helena Moraes. Helena, se a roda. Olá, bom dia. Estão me ouvindo? Muito bem. Sim. Bom. Ah, é um grande prazer para mim estar aqui nesses 100 anos da universidade que eu escolhi para ser a minha universidade da graduação, do mestrado, do doutorado. Eu gostaria de parabenizar a reitoria e a pró-reitoria de extensão por esse evento. Tão lindo, tão rico, num momento tão difícil que a gente está passando. O UFRJ é, para mim, uma universidade na qual eu tenho grande carinho, porque lá eu fiz os meus grandes amigos durante a graduação, lá eu conheci meu marido, e lá eu conheci uma das pessoas mais importantes da minha vida, que é a professora Andréa Deslandes, minha grande amiga. Eu estou nessa universidade há 19 anos e eu não consigo sair dela e nem quero sair dela. Então, é um grande prazer estar aqui com
compartilhando o conhecimento que a gente faz em laboratório para chegar a todo o público, né, através do YouTube e das redes sociais. Isso realmente é uma novidade para a gente, mas é muito interessante que a gente faça isso nesse momento. Então, eu vou começar compartilhando a minha tela, vou pedir... Só um instantinho. Deixa eu compartilhar aqui. Vocês me dão um ok, está tudo bem? Vocês estão vendo a minha tela? Sim. Ah, então tá. Bom, então eu vou falar sobre as práticas integrativas corporais na saúde mental. Então, aqui tem um vídeo para a gente, não sei se o vídeo vai rodar, mas para a gente já entrar no clima dessas práticas integrativas. E eu vou começar a minha apresentação com a seguinte frase de Lao Tse, que foi um grande filósofo da antiga China. E ele diz que o rio atinge seus objetivos porque aprendeu a contornar os obstáculos. Agora é um grande momento para a gente contornar diversos obstáculos que a pandemia está fazendo, né, conosco. E a Organização Mundial de Saúde já fala que a saúde mental, as questões de saúde mental já é um grande problema mundo afora, até como a Andrea apresentou, mostrando que os níveis de ansiedade, depressão estão crescendo mundo afora. Aqui no gráfico à esquerda, a gente vê uma alta prevalência de estresse, né, de sintomas negativos relacionados ao estresse, na China, no Irã, nos Estados Unidos. E a Organização Mundial de Saúde já publicou um relatório para as questões relacionadas à saúde mental. Então, o que podemos fazer para preservar a nossa saúde mental durante esse momento de pandemia? E o Brasil não fica de fora, né? Nós temos aí um artigo publicado pelo grupo da Universidade Estadual do Rio de Janeiro, a UERJ, mostrando que de março para abril, os sintomas de estresse, de depressão e de ansiedade dobraram por conta da pandemia. E nós somos os países, já éramos os países, o país mais ansioso do mundo. Imagina agora em momentos de pandemia. Então, há grande necessidade da gente preservar, manter, melhorar a nossa saúde mental, né? E que essas, preservar não só a educação física, fazendo exercício físico, e não só a nossa higiene, mas também pensarmos na nossa educação mental, na nossa saúde mental, no que nós estamos fazendo com as nossas questões de mente, de cérebro, e como nós podemos melhorar. Então, entra nesse caso as práticas integrativas corporais. Essas práticas, elas têm, a maioria, né, dos brasileiros já conhecem há muito tempo, yoga, o Tai Chi Chuan, e mais recentemente as terapias, a terapia bioenergética. E entra em 2006 nas Políticas Nacionais de Práticas Integrativas e Complementares pelo Ministério, nosso Ministério da Saúde e no nosso SUS. Então, temos hoje em torno de 29 chamadas práticas integrativas complementares, as PICs, que são oferecidas pelo SUS. Dentre elas, temos algumas práticas integrativas corporais, como eu citei anteriormente, a meditação, a yoga, as terapias bioenergéticas. E o que elas trazem de benefício para a gente quando a gente fala de saúde mental? É interessante, antes da gente falar, que essas práticas elas estão dentro do SUS, né, mais, bem recentemente, mas que são práticas milenares. E
algumas pessoas não entendem ainda os seus efeitos científicos, banalizam essas práticas, mas já existem grandes evidências científicas, principalmente para as práticas milenares, desculpa, como a meditação, como o mindfulness, e também para o Tai Chi Chuan, mostrando que há grandes resultados, grandes alterações significativas dessas práticas. As práticas integrativas corporais e complementares, antes chamadas terapias alternativas à medicina, elas têm um referencial filosófico nas medicinas e nas filosofias orientais. Algumas delas, como, por exemplo, a biodança e a terapia bioenergética, já têm um fundamento mais psicológico. E ela tem uma grande questão holística, entendendo o indivíduo como um todo, e não como as simples, as simples partes, as simples áreas diferentes, né, do nosso corpo, mas entendendo que fenômenos que acontecem com a gente estão integrados como mente e corpo, e não de forma separada. E o que elas podem fazer, então, de tão benefício para a nossa saúde mental? Eu trago uma frase de Buda que diz: o segredo da saúde, da mente e do corpo está em não lamentar o passado, em não se afligir com o futuro e em não antecipar preocupações, mas está no viver sabiamente e seriamente o presente momento. Então, estar sabiamente e seriamente presente no momento, com atenção plena, vivendo o momento presente, é o que traz todas essas práticas integrativas corporais, e se colocarmos em práticas, isso vai melhorar de forma significativa a nossa saúde mental. Esse conceito ganhou o Ocidente como mindfulness, que é o processo que leva o estado mental caracterizado pelo não julgamento da experiência do momento presente, incluindo as sensações da pessoa, os pensamentos, os estados corporais e o meio ambiente, encorajando a abertura, a curiosidade e a aceitação. Ou seja, eu estar inteiro no momento presente, sem julgamento, apenas observando e apenas contemplando. Se nós estivermos inteiros nesse momento presente, como dizia sabiamente Buda, nós paramos de deixar a nossa mente vagar. E essa nossa mente, né, nosso cérebro, ele tem esse modo, chama default mode, ou rede de modo padrão. Toda vez que a gente está fazendo alguma atividade, a gente se pega pensando em outras coisas, normalmente pensando no passado, pensando no futuro, ou fazendo altos julgamentos. Essas atividades cerebrais, elas têm, isso acontece 50% do tempo das vezes que a gente faz alguma atividade. Então, isso foi mostrado nesse artigo publicado na Nature, ou, desculpa, na Science, em 2010, que fala que uma mente que vaga não é uma mente feliz. E ele mostra aqui à direita que durante todas as atividades que a gente faz, trabalhando, assistindo televisão, lendo, a nossa mente vaga. E nesses momentos que a nossa mente vaga, a gente não está presente ali naquele momento. E essas pessoas relataram delas não estarem felizes naquele momento. E o que é meditação, então, e essas práticas integrativas corporais nas quais a gente precisa estar pleno naquele momento, com atenção plena naquele momento, naquele exercício, naquela atividade, naquela mobilidade que a gente está fazendo naquele momento, o que que ela faz no nosso cérebro? Então, já há diversas pesquisas, a Sarah Lazar de Harvard foi a pioneira nisso, mostrando que há uma alteração até anatômica no nosso cérebro, mostrando que áreas como a ínsula e como o córtex pré-frontal, eles aumentam de tamanho conforme nós praticamos a meditação. Esse estudo, eles comparam meditadores de longo tempo com não meditadores, mas já há na literatura artigos longitudinais mostrando que o nosso cérebro modifica. E áreas relacionadas à atenção plena, elas começam a aumentar a atividade ou têm até alterações anatômicas conforme nós vamos praticando a atenção plena. O que seria isso, então? Essas alterações, elas trazem alterações para a gente na saúde mental,
tanto da forma do sistema cognitivo, como colocado por esse artigo do grupo do Richard Davidson, um grande pesquisador do tema, quanto da parte emocional. O que, que praticar a atenção plena poderia mudar na nossa forma cognitiva, né? Então, mudar a nossa atenção concentrada. Então, quanto mais eu pratico atenção plena, mais eu consigo me concentrar nas atividades que eu estou fazendo naquele momento que exigem a minha atenção. Melhoram também as funções executivas, ou seja, eu consigo ter mais controle inibitório, consigo ter mais atenção concentrada, consigo ser uma pessoa mais flexível e chegar nos meus objetivos. E também melhorar a nossa metaconsciência, ou seja, perceber que nesse momento a minha mente está vagando e que eu devo me concentrar naquele momento presente. Perceber que eu não estou presente naquele momento e que é necessário estar mais presente. Então, isso são alterações da metaconsciência. E também o nosso sistema afetivo. Quanto mais eu tenho consciência de mim mesmo, dos meus estados fisiológicos, ou seja, das alterações minhas de respiração, de frequência cardíaca, de agitação interna, mais eu aumento a minha consciência emocional. E isso vai influenciar na minha reatividade emocional a um certo agente estressor, vai me fazer ter uma reavaliação cognitiva de mim mesmo e pode, inclusive, alterar os processos de recompensa, ou seja, aquela pessoa que tende a usar algumas drogas, como, por exemplo, nesse artigo cita o cigarro, para ter uma recompensa fisiológica e, consequentemente, emocional para uma reação de estressor físico, ele passa a fazer menos uso e ter menos agentes de recompensa, já que no momento de estresse ele já não se ativou tanto, não foi tão reativo a um agente estressor. Então, esses são os benefícios da saúde na saúde mental. Um outro artigo, também bem citado na literatura, publicado 10 anos atrás, mostra que os efeitos da yoga, elas podem aumentar o neurotransmissor chamado ácido gama-aminobutírico, que é o mesmo neurotransmissor que os medicamentos ansiolíticos vão fazer efeito no nosso cérebro. Então, mostrando que uma yoga, por exemplo, ela pode ter um grande efeito ansiolítico, como semelhante a um medicamento. Então, esse estudo mostra que depois de 3 meses de yoga praticados durante 60 minutos, mostrando que há um aumento de GABA, desse neurotransmissor chamado ácido gama-aminobutírico. Mas também tem um efeito agudo. Então, esses mesmos autores, eles mostraram que após uma prática, você tem aquela sensação de relaxamento e isso pode estar associado ao aumento desse GABA, ao aumento desse neurotransmissor cerebral. E isso vai muito de encontro com o que a professora Andréa falou anteriormente, para a gente minimizar os usos de medicamentos, de remédios, que trazem efeitos secundários, que tem um gasto nosso pessoal, tem um gasto dos cofres públicos. E a gente pode, então, fazer o uso dessas práticas integrativas complementares, corporais, que nos levam à atenção plena, que nos levam a melhorar o nosso sistema cognitivo, o nosso sistema afetivo, podendo ser por consequência de alterações em estruturas cerebrais, como eu mostrei anteriormente, ou até em atividades, certas atividades da área cerebrais, fazendo com que a nossa mente pare de ficar vagando entre o passado e o futuro, estando mais pleno no que a gente está fazendo, nas nossas próprias respostas fisiológicas e no nosso momento presente. E ainda aumentando o nosso neurotransmissor, como eu falei, o relacionado, que está associado à ansiedade, às respostas de ansiedade. O que eu trouxe também para ilustrar e até para agradecer em relação ao que o UFRJ pode nos trazer dessas práticas integrativas corporais, são as atividades que a gente fez no projeto de extensão, tanto para os cuidadores das crianças tratadas com autismo, com esquizofrenia, e
tanto para os cuidadores quanto para as crianças que também, de alguma forma, acabam entrando nessas práticas integrativas corporais que a gente consegue administrar em alguns eventos para esses cuidadores, mostrando para eles que também é possível cuidar deles mesmos, também é necessário cuidar deles mesmos, entrando em contato com a respiração, entrando em contato com o momento presente. E ainda, o projeto que eu desenvolvi junto com o setor de humanização e acolhimento no Centro de Ciência da Saúde na Ilha do Fundão, no CCS, que tem esse projeto lindo que chama Chá, e aí quem quiser se inscrever, eles ainda estão fazendo as atividades online, como, por exemplo, Reiki à distância, Yoga à distância, é só entrar, mandar um e-mail para o chá@ccsdecania.frj, desculpa, faltou um J ali no final, .br. Então, essas são as práticas que a gente fazia no, no, ali no hall do Quinhentão, e ainda palestras nas quais tanto o pessoal que mora no alojamento, quanto que trabalha no alojamento, assistiu em relação aos cuidados de sua própria saúde mental. A UFRJ ela tem uma grande rede de PICs dessas práticas integrativas, não só com yoga, mas também com homeopatia, com acupuntura, e realizada em diversos polos CCS, na Faculdade de Farmácia, no HU, no ESFA, na Escola de Enfermagem Ananeri, também no IPUB, com musicoterapia, também no IP. Então, tem diversas atividades que a universidade promove em relação aos PICs para melhora, tanto da saúde física, quanto na saúde mental, entendendo o indivíduo dessa forma mais holística. Então, o que eu deixo aqui para finalizar a minha palestra é que a gente tenha mais atitudes mindfulness no nosso dia a dia, né? Então, que quando a gente estiver fazendo e observando alguma coisa, a gente não ter julgamento. Isso é comum. A gente faz isso o tempo inteiro, né? Não julgar a pessoa que você está conversando, que você está assistindo algo, ou não julgar você mesmo, seus próprios sentimentos. Ser paciente. Não ficar o tempo inteiro pensando que horas que isso vai acabar, quando que isso vai acabar, sendo paciente e ter uma mente de principiante. Toda vez que a gente contemplar algo, que a gente contemple como se fosse uma primeira vez. Tanto a nossa respiração, né, que é uma prática de mindfulness, quanto algo que a gente está olhando, que a gente pode olhar nesse momento como um céu, como a natureza, e que a gente contemple isso como se fosse a primeira vez, como se fosse a última vez que você fosse ver aquilo, aproveitando cada minuto. Isso é uma prática mindfulness, isso vai mudar o nosso cérebro e, consequentemente, a nossa saúde mental. Deixo a última mensagem, lembrando os meninos tailandeses, né, presos na caverna, né, que impactou o mundo inteiro há 2 anos atrás, e no qual fala: meditação serve para quê? Para sairmos da caverna, seja ela qual for. Eu agradeço, espero que eu tenha contribuído com tantas, com algumas pesquisas científicas relacionadas à meditação, ao mindfulness e às práticas integrativas complementares, que elas podem servir para a gente, não só nesses momentos de pandemia, mas como melhora nossa saúde mental, como uma educação mental para a gente estar mais atento e mais presente, tanto com o outro quanto a nós mesmos. Obrigada. Muito obrigada, querida Helena. Eu acho que esse seu último slide, ele é muito importante para a gente pensar em como a gente pode sair da caverna desse negacionismo, do obscurantismo e de tudo que está acontecendo nesse momento, né? Da tristeza, da solidão. Então, eu acho que é muito importante que a gente tenha esse momento como esse que a gente está agora no Festival do Conhecimento da UFRJ, e você trazendo tanta informação importante. E nesse momento eu vejo aqui mais de 60 participantes dessa mesa. Muitos comentários, tem muita gente aqui comentando, fazendo pergunta, elogiando, mas eu vou deixar para a gente conversar depois que a gente abre a mesa,
essa mesa que não foi pensada assim, mas é uma mesa só de mulheres, né? Na quinta-feira a gente vai ter também a participação dos homens, mas hoje está uma mesa só de mulheres. Mas a gente poder, então, falar um pouco mais sobre tantas possibilidades que nós temos e que nós temos que usar essas possibilidades agora. Muito obrigada. E quando você fala sobre esses projetos de extensão da UFRJ, é tão importante que as pessoas saibam que a UFRJ, a universidade, ela é um ambiente riquíssimo de pesquisa, de ensino, de extensão. Então, tantas atividades que são feitas e que muitas vezes as pessoas nem ficam sabendo, né? Muito obrigada por você trazer tanta coisa importante para a gente. E a gente vai dar agora continuidade nessa mesa com a Juliana, que ela vai falar sobre esse papel da educação e esse papel do professor de educação física que nesse ambiente da saúde mental, né, Juliana? Então, foi a dissertação de mestrado dela aqui na UFRJ e hoje ela está se preparando para desenvolver o projeto de doutorado dela também aqui na UFRJ, agora no nosso laboratório, no Instituto de Psiquiatria. Juliana é uma apaixonada pela essa área de saúde mental e vai ser um prazer ouvir você falar e depois poder conversar com a gente. Bem-vinda! Obrigada, Andréia. Primeiro, né, eu gostaria de agradecer também a esse evento, a reitoria da UFRJ, por promover essa possibilidade da gente trocar e conversar com tantos alunos do Brasil inteiro. Assim como a Helena, eu sou também apaixonada pela instituição, pela UFRJ. Foi a escola, né, a casa que eu seguir com a graduação, com o mestrado, espero seguir com o doutorado. Então, tenho muito orgulho de fazer parte dessa grande família, dessa universidade pública, gratuita, de qualidade, e que está fazendo 100 anos, e tão importante a gente relembrar e festejar esse momento, mesmo durante essa crise toda que a gente está passando, né? Bom, então, eu queria compartilhar a tela. Ah, já está aparecendo. Então, né, primeiro, é uma grande felicidade participar dessa mesa com essas professoras incríveis, maravilhosas, e falar um pouquinho sobre saúde mental. Eu vou falar sobre a. Opa! A educação física, né, e trazer um pouco desse contexto da rede de saúde mental no Brasil. Então, é importante a gente lembrar. Tá com um pouquinho de atraso aqui. Bom, importante a gente reforçar, né, que quando a gente fala dessa rede de saúde mental no Brasil, a gente está falando de Sistema Único de Saúde. E que a rede de saúde mental, ela é composta por diversos dispositivos, né, entre eles a atenção primária. Então, a gente tem a presença das unidades básicas de saúde, da clínica, da família, né, de todos os dispositivos de saúde que estão no território e que fazem essa rede de apoio à saúde mental funcionar. A gente fala principalmente dos CAPS, que são os Centros de Atenção Psicossocial, que nesse diagrama, né, seria representado por essa casinha, né, estando no centro. O CAPS, ele faz um serviço de matriciamento com os outros dispositivos da saúde e do território. Então, o CAPS, ele é como se fosse a centralização do cuidado em saúde mental, e aí ele vai dialogar com os outros serviços, os hospitais gerais especializados, vai dialogar com a família, com a escola, com a igreja, enfim, com todos os outros dispositivos da sociedade, né, que vão compor aí essa rede de saúde mental. Então, aqui eu coloquei alguns exemplos, né, as residências terapêuticas, que são serviços específicos para pessoas que foram hospitalizadas, né, institucionalizadas por muitos anos em hospitais psiquiátricos. Tem as unidades de acolhimento adulto, que são dispositivos de acolhimento para os CAPS álcool e drogas, então, uma especificidade do tipo de atendimento, né, para uma população específica, principalmente população de rua, mas que não funciona da maneira como as residências, né? Então, eles têm um acolhimento de 24, 48 horas para quando as pessoas estão em crise e precisam pernoitar. Tem os hospitais especializados, né? Os hospitais psiquiátricos. Também tem os hospitais gerais com as emergências psiquiátricas. E, como eu falei, esses outros dispositivos que compõem, né, a rede de saúde mental. E aí,
Lembrando um pouquinho e falando um pouquinho mais dos CAPs, né? Eles surgem na década de 80, ali, início dos anos 90, como o principal modelo substitutivo ao modelo manicomial de cuidado, e eles só são regulamentados, né, em 2020, em 2001, pela Lei 10 de 2016, que regulamenta até hoje, né, o tipo de atenção psicossocial dos centros dos CAPs. Então, o modelo, ele é de cuidado, ele é tanto individual quanto coletivo. Principalmente, né, ele se baseia na multidisciplinaridade, então a gente tem profissionais da saúde, de várias especialidades para compor essas equipes, são múltiplas abordagens terapêuticas, então desde lá do tratamento farmacológico, a psicoterapia, a tratamentos como as PICs, né, que a Helena falou, intervenções, várias oficinas terapêuticas com dança, com artes plásticas. Tem as oficinas de geração de renda também, com o objetivo, né, de fomentar o trabalho também com os pacientes psiquiátricos, né, com os usuários dos CAPs. E tudo isso é sempre pensado a partir de um projeto terapêutico singular. Então, o CAPs, ele oferece múltiplas abordagens, né, com múltiplos profissionais especializados em diversas áreas, mas o principal sujeito é o usuário do CAPS e todo esse cuidado é pensado a partir das necessidades individuais. E o CAPS, né, é um dos profissionais que compõe o professor de educação física. Então, dentro dessas múltiplas abordagens, a gente também pode incluir qualquer outra abordagem que tenha a ver com a atividade física ou movimento, né? Então, essas práticas de alongamento, de relaxamento, yoga, educação. Exercício físico, futebol, esporte, não há um, não tem um modelo determinado, né? Tipo, o que que eu devo fazer, qual a abordagem que eu devo utilizar em relação ao corpo, ao movimento e à educação física. Mas sim aquilo que eu falei, né? Varia com o projeto terapêutico singular, com as necessidades dos usuários de cada CAPS. Os CAPs, eles são divididos também em relação ao tipo de atendimento. Então, a gente tem modalidade de atendimento para adultos com transtornos mentais graves, a gente tem para infância e adolescência, e a gente tem os CAPs AD, né, que para pessoas com transtornos mentais graves decorrente do uso abusivo de álcool e outras drogas. Quando a gente olha, né, no site do Ministério da Saúde, então a gente tem essas recomendações a respeito da nossa saúde mental, e aí a gente tem lembrando, né, a questão da alimentação saudável, da prática de atividades físicas, então trazendo o corpo para essa discussão. Eu acho que a Helena faz isso muito bem quando fala das práticas integrativas, né, de que corpo e mente é uma coisa só, então para cuidar da nossa saúde mental, a gente tem que cuidar da nossa saúde física, e portanto o exercício físico tem que fazer parte dessa rede de cuidado. Quando a gente pensa, então, nas recomendações de atividade física na atenção psicossocial, né, nesse contexto da saúde pública brasileira, a gente lembra a 5ª Conferência Nacional de Saúde Mental, de 2010, que tratou, né, abordou o campo da saúde mental como um campo transcendente, ou seja, ele precisa se comunicar com outras interfaces, com outros campos, né, como os direitos humanos, assistência social, educação. A saúde mental, ela necessita dialogar com essas outras frentes, né, da sociedade. E aí, a 5ª Conferência, ela chama muita atenção para a questão da cultura, lazer e esporte. Aproveitando aí, né, sendo um momento da educação física, ela se fortalecer em relação a esse campo, né, esse campo de cuidado. E aí, eu trago mais um trecho, né, do documento da 5ª Conferência, que ele fala da necessidade de criar estratégias para modificar o uso contínuo e indiscriminado de medicamentos. Porque, apesar da gente ter avançado, né, no, nos modelos de cuidado, com a psicoterapia e com todas as outras intervenções não farmacológicas, a psiquiatria, ela continua, né, sendo aí a forma predominante de cuidado. Então, majoritariamente, pacientes psiquiátricos fazem uso de medicação. Depois a gente vai falar um pouquinho também de um artigo que traz isso para discussão, né? Mas em 2010, isso já foi um tópico importante da conferência. Então, falando dessa necessidade de fortalecer esses espaços de escuta, expressão, de terapia comunitária, roda de conversa, atividades de dança.
valorização dessas potencialidades no esporte, artesanato, arte, música, enfim, do cuidado em saúde mental, ele ser realmente multidisciplinar e integrado a diversas frentes, né? E não só a área da saúde. Quando a gente pensa na educação física, na saúde mental, a gente tem tanto a abordagem falando sobre os benefícios clínicos, em desfechos clínicos da prática de atividade física, ou seja, melhora de sintomas psiquiátricos de determinados transtornos mentais, e a gente tem também a melhora da saúde física, né? Então, se a gente fosse dividir em duas caixinhas, a gente tem a questão da saúde cardiometabólica, da utilização dos exercícios físicos como prevenção também do adoecimento mental, mas em geral a gente tem esses dois contextos na literatura internacional. Então a gente traz esses dois artigos super recentes, a Andréia até falou um pouquinho deles na apresentação da mesa. O primeiro é essa meta-review, né? Então, foi uma meta-análise de revisões sistemáticas, meta-análises abordando o efeito do exercício físico em transtornos mentais e de comportamento. E essa comissão da Lancet Psychiatry, que fala da questão da necessidade de a gente olhar para a saúde física de pessoas com transtornos mentais graves. Então, essa meta-review, né, eles conseguiram 27 revisões sistemáticas e 16 meta-análises falando sobre os efeitos do exercício físico no tratamento de transtornos mentais clinicamente diagnosticados. Então, eles tiveram, né, como objetivo investigar o efeito do exercício físico em transtornos mentais graves, que inclui esquizofrenia, transtorno bipolar, depressão maior, nos transtornos de ansiedade, de abuso de uso de substância, transtorno alimentar, e aí eles incluíram também TDAH e outros tipos de depressão. De forma geral, eles encontraram, né, que uma evidência mais robusta para o tratamento de depressão, então o exercício reduz a depressão em crianças, adultos e idosos, também em relação à esquizofrenia, então tem um efeito do exercício físico favorável para a redução dos sintomas positivos e negativos, né, da esquizofrenia, também reduzindo os sintomas de ansiedade. E aí os sintomas de ansiedade, eles falam de todos os outros transtornos mentais, então como sendo um sintoma que é comórbido, né, ele aparece em comorbidade com outros transtornos. Então o exercício físico, ele reduz ali os sintomas de ansiedade, por exemplo, no TDAH, nos transtornos alimentares, mas que de forma geral, né, então a gente percebe que a literatura, ela traz resultados muito promissores a respeito do exercício físico, e incentiva, né, a prática de atividade física, então fazendo parte de um programa clínico, né, fazendo parte de fato do tratamento de pessoas com transtornos mentais graves. O artigo do Lancet Psychiatry, ele traz várias reflexões a respeito da saúde física de pessoas com transtornos mentais. Então, eles falam de várias formas de prevenção que o exercício físico e outros tipos de mudança de comportamento, né? Então, em relação à alimentação, mas aí eu vou abordar um pouquinho mais, falar um pouco mais do exercício. Mas eles falam da prática de atividade física, ela ser, né, potente tanto na prevenção quanto no tratamento. Eles lembram, né, que as pessoas com transtornos mentais graves, eles têm geralmente um comportamento sedentário maior, então eles têm mais tempo de comportamento sedentário quando comparado à população em geral, assim como o maior uso de tabaco. Então, o tabagismo, ele é muito prevalente nessa população. Consumo de dieta pobre, ou seja, rica em carboidratos, então geralmente a alimentação também é um problema com os pacientes psiquiátricos de forma geral. E eles trazem algumas reflexões sobre o modelo de cuidado. Então, como eu estou falando da rede, né, de saúde mental, é importante a gente também pensar nisso no Brasil. E aí eles falam sobre a necessidade de adaptar o atendimento na atenção básica, ou seja, de capacitar os profissionais da atenção básica
para atender as demandas de saúde física dos pacientes psiquiátricos que, por exemplo, não têm necessidade de ter esse cuidado no CAPS. Então, se a pessoa está com uma questão de saúde física, ela vai ser tratada ali na unidade básica de saúde, na clínica da família. Porém, o que a gente percebe, né, na prática de trabalho é que a pessoa com transtorno mental, ela fica muito limitada ao contexto de tratamento da saúde mental. Então, ela fica muito presente ali no tratamento nos centros de atenção psicossocial, nos hospitais psiquiátricos. E falta essa comunicação desse cuidado com os outros dispositivos da saúde. Eles falam um pouco sobre esses tabus relacionados também à pessoa com transtorno mental grave. Então, essa dificuldade de atendimento na atenção básica também muito relacionada a esse tabu, uma falta de capacitação do profissional de olhar a questão clínica e não pensar o diagnóstico. Então, uma pessoa com esquizofrenia, uma pessoa com autismo, mas de olhar a questão clínica, qual a necessidade daquele sujeito, independente do diagnóstico de transtorno mental. E aí ele também traz, né, para reflexão o contraponto. Então, quanto também que os profissionais de saúde mental, né, psiquiatras e outras categorias, negligenciam esse olhar para a saúde física. Então, ele traz para a discussão, né, esse contexto como uma via de mão dupla. Então, a gente tem uma falta da atenção básica de ter essa sensibilidade para tratar o paciente psiquiátrico, e a gente tem esse problema dos profissionais da saúde mental também negligenciarem esses outros comportamentos prejudiciais à saúde física da pessoa com transtorno mental. A comissão, né, do Lancet Psychiatry, então, ele propõe um modelo de cuidado que ele é colaborativo e transdiagnóstico. Então, a gente teria, né, como centro os cuidadores, os profissionais da saúde e os pacientes dialogando entre si, a importância de comunicar a respeito de estilo de vida, a respeito de alimentação saudável, sobre os problemas relacionados ao tabagismo, ao uso de substâncias psicoativas, os problemas relacionados ao efeito colateral de algumas medicações psiquiátricas. Então, de inserir isso como parte do tratamento. O diálogo sobre comportamento, o diálogo sobre as medicações psiquiátricas e o quanto que todos os profissionais, né, e cuidadores e pacientes precisam comunicar a respeito disso para uma melhora global da saúde da pessoa com doença mental. E aí o que eu achei interessante é que esse artigo, apesar de ser muito atual, ele é diante da pandemia e ele já traz aqui como uma proposta de cuidado colaborativo a telepsiquiatria, né, o teleatendimento para supervisão, então, desses comportamentos. Quando a gente pensa na educação física e traz isso para um contexto brasileiro, né, da rede de saúde mental, então a gente tem os artigos abordando os efeitos da educação física de uma forma muito diferente, então trazendo mais para a questão do contexto do CAPS, o quanto que a educação física colabora com o cuidado dos usuários dos centros de atenção psicossocial. E aí, a gente tem os efeitos da educação física abordando, por exemplo, a produção de protagonismos no tratamento. Então, a partir da atividade física, o usuário ele passa a estabelecer uma relação de autonomia, uma relação de protagonismo com ele mesmo. Então, ele passa a compreender, por exemplo, o futebol, ele faz parte do tratamento, e ele tem essa independência de ir até a quadra do território para praticar atividade física e dar essa importância dessa autonomia dele sozinho, enfim, de criar esses laços territoriais. Os artigos também apontam, e eu também observei na minha dissertação de mestrado, a questão da comunicação facilitada. Então, parece que nesse contexto da atenção psicossocial, né, do tratamento em saúde mental, o professor de educação física, ele
ele é um profissional que ele consegue captar algumas informações, porque os usuários têm uma comunicação facilitada com esse profissional. Ou seja, os usuários às vezes não conseguem dizer certas coisas para o profissional médico ou para o profissional psicólogo, enquanto para o professor, essa comunicação ela é diferente por causa de uma relação do jogo, da prática esportiva. Então, todo esse ambiente coletivo, esse ambiente de relaxamento, ele às vezes favorece o usuário falar coisas que são extremamente importantes, por exemplo, para a elaboração do PTS, né, do Projeto Terapêutico Singular. E, obviamente, que no CAPS, a equipe ela é multidisciplinar e ela dialoga entre si. Então, se a partir de uma prática esportiva o usuário fala alguma coisa, o professor de educação física, qualquer outro profissional que esteja ali naquele momento, ele vai captar essa informação e ele vai compartilhar isso com os outros profissionais da equipe para entender o que que aquela fala, o que que aquilo, qual é o sentido daquilo para a especificidade de cada paciente. Em questão sociabilidade, isso a gente já sabe, né, na educação física, que as práticas, principalmente as práticas coletivas, né, elas favorecem a sociabilidade das pessoas. Então, isso também é observável no contexto da saúde mental, de que os pacientes que fazem parte dessas práticas coletivas de corpo, digamos assim, eles melhoram a sociabilidade entre si e entre os profissionais, os profissionais da equipe técnica. Na minha dissertação, que eu defendi agora no início do ano, a gente teve o objetivo, então, de entender, né, de investigar qual o lugar da educação física nesse campo da saúde mental, mas trazendo para a especificidade da nossa cidade, do município do Rio de Janeiro. A partir do momento que a gente identificou essa lacuna regional, né, de localização mesmo. Então, e a gente teve como objetivo secundário identificar qual o papel do professor de educação física nos CAPs da nossa cidade. Como resultados parciais, a gente identificou, a gente fez um levantamento de dados, né, quantitativos, a gente optou pela metodologia QuantiQuali. Então, eu trabalhei tanto com dados, né, de fontes do Ministério da Saúde e Educação, quanto com entrevistas. Aqui eu vou falar mais a respeito desses dados quantitativos, mas a gente conseguiu identificar que são pouquíssimos profissionais de educação física que compõem atualmente a rede de atenção psicossocial no Brasil. A gente identificou gargalos na formação acadêmica, residências multiprofissionais em saúde mental. A gente conseguiu identificar no Rio de Janeiro, especificamente no nosso estado, pouquíssima participação também, vou falar um pouquinho, e que na realidade há um questionamento, né, de quais são, então, esses efeitos do exercício físico nos desfechos clínicos dos transtornos psiquiátricos. Então, a gente acredita que esses gargalos na formação e na especialização, eles favorecem essa dúvida, né? Então, que o próprio profissional de educação física e a equipe técnica em si se questiona quais são esses efeitos do exercício físico a respeito desses desfechos clínicos. Então, eles observam, sim, todas essas questões que eu falei anteriormente sobre a comunicação, sobre a sociabilidade, sobre o protagonismo. No entanto, a respeito dos desfechos clínicos, ainda há uma grande dúvida, né, sobre qual o efeito do exercício físico. Então, aqui, a gente traz essa tabela que aponta o número total de CAPs, né, no Brasil, de 2.469, o número de CAPs que tem professor de educação física e o número de profissionais de educação física, de 546, isso em todo o Brasil. A gente fez esse levantamento de dados entre 2018 e 2019. Quando a gente avaliou a diferença em relação à regionalização, então, quando a gente tem os dados brutos, a gente percebe em azul aqui mais de 30 profissionais, tá, distribuídos, e aqui o laranjinha seria uma distribuição de 1 a 10 professores de educação física. No entanto, quando a gente calcula isso numa razão por 100 mil habitantes, a gente tem isso muito diminuído, né? Então, a gente tem ali a necessidade de maior presença dos professores de educação física nesses estados. Sobre a formação acadêmica, quando a gente investigou no sistema EMEC,
As instituições de ensino no Rio de Janeiro que ofereciam curso de bacharel em educação física, a gente encontrou 24 instituições privadas e 2 universidades públicas, e que apenas uma aparece aqui como oferecendo disciplina sobre saúde mental. Enquanto sobre saúde pública, a gente tem um cenário um pouquinho melhor, mas ainda muito incipiente na formação do professor de educação física. Não há nenhum curso lato sensu olhando para a questão da saúde mental, e apenas a Universidade Estadual do Rio de Janeiro apresenta o curso estrito sensu com um braço, né, para a questão da saúde mental. Isso na educação física. Sobre os programas de residência, né, no estado do Rio de Janeiro, a gente tem residência multiprofissional em saúde mental, a gente tem a UFRJ, UERJ, Secretaria Municipal de Saúde do Rio e a de Niterói. Atualmente, a SMS abriu um edital para educação física, mas nenhuma dessas outras instituições aqui tem vaga para educação física na residência multiprofissional em saúde mental. Então, hoje, em 2020, a gente tem 2 residentes que compõem a rede, e os programas de residência multiprofissional em saúde, na atenção básica, a gente tem a Fiocruz e a UF, no entanto, não tem a possibilidade de atuação na saúde mental. Vou falar rapidamente sobre o PROPTIVA, que é o nosso projeto de extensão do laboratório. Então, a gente tem o PROPTIVA, ele tem um braço, né, tanto para o cuidado de pessoas idosas com transtornos neuropsiquiátricos, quanto para crianças e adolescentes com transtornos mentais graves. E eu faço parte desse grupo, então vou falar um pouquinho desse projeto. A nossa estrutura de aulas, né, é de aproximadamente 40, 50 minutos, e a gente tem essa proposta de fazer as atividades coletivas. Então, hoje a gente atende cerca de 25 crianças dos CAPSIs do território. Então, a gente tem uma parceria, né, com o CAPSI Carim, da UFRJ, e com o CAPSI Maurício de Souza, para infância e adolescência. A gente fez uma parceria também com a Casa da Ciência da Universidade, então a gente vem desenvolvendo os nossos projetos desde o ano passado no espaço da Casa da Ciência. A gente tem também uma sala lá no campus do UFRJ, na Praia Vermelha, que a gente faz as atividades com as nossas crianças menorzinhas, e a gente tem o espaço do campinho, que a gente faz atividades com os nossos adolescentes. No contexto da pandemia, a gente não conseguiu dar continuidade ao projeto com infância e adolescência, mas a gente teve a continuação do projeto com idosos, né, da prática de atividades físicas com idosos. Quando a gente traz essa reflexão, né, do quanto que essas pessoas, então, estão recebendo tratamento durante a pandemia, a gente tem alguns artigos internacionais que reforçam a importância desse cuidado, porque as pessoas com transtornos mentais graves, elas terem uma facilidade de contaminação por conta dos déficits cognitivos e das questões comportamentais, e o quanto que a própria pandemia poderia favorecer, então, as crises, alucinações e paranoias relacionadas ao próprio COVID-19. E a gente tem diversos estudos que falam sobre as possibilidades de telepsiquiatria, né, como forma de manter a rede de saúde mental. Eu trago aqui esse artigo, né, que foi feito em colaboração com pesquisadores brasileiros, da Noruega e de Portugal. Então, a gente tem aqui, né, apontando que o nosso laboratório, ele continuou a fazer atividades físicas com os idosos com transtornos mentais graves. E que a gente percebe, né, eles perceberam que esse uso da tecnologia, ele foi um comportamento que está sendo utilizado como um recurso durante a pandemia por diversos países. Aqui no Brasil, a gente tem a Fiocruz, né, oferecendo agora um curso de capacitação com diversas recomendações sobre o contexto da saúde mental na atenção psicossocial. Eles disponibilizaram várias cartilhas com conteúdos específicos sobre crianças, idosos. Então, tem tudo disponibilizado no site da Fiocruz. E como reflexão no final, a gente aponta que a rede de saúde mental e a educação física, elas, então, fazem parte desse cuidado colaborativo. A educação física, ela entra tanto no cuidado especializado, nos ambientes, nos CAPS e nos hospitais psiquiátricos, ela entra tanto no cuidado ampliado, então, nessa necessidade de dialogar com o território, e ela entra nesse cuidado compartilhado, quando a gente pensa em relação tanto às questões de saúde física quanto às questões de saúde mental.
Obrigada, me desculpa se eu passei um pouquinho do tempo, mas é isso, se tiver qualquer dúvida, a gente conversa aí no final, eu posso compartilhar o material também com vocês. Obrigada, querida Juliana. Você tem muita coisa para falar, então, na verdade, a gente precisa mesmo de muito tempo. E é muito importante você falar sobre esse assunto, principalmente nesse momento que a Universidade Federal do Rio de Janeiro, ela acabou de ter mais uma disciplina sobre exercício físico e saúde mental para a graduação. Então, é um motivo de muito orgulho a gente ter no curso de musicoterapia da UFRJ, do Instituto de Psiquiatria, uma disciplina sobre exercício físico e saúde mental para todos os alunos, então, com alunos de medicina, de psicologia, de educação física, de fisioterapia. Então, isso é muito importante para a formação deles, mas a gente precisa pensar também na pós-graduação. E nesse sentido, tanto stricto sensu quanto lato sensu que a gente tem lá no Profissão do Instituto de Psiquiatria, mas pensar na residência, né, de saúde mental, de vagas para educação física, que são super importantes para a gente poder preparar esses professores para a rede, e também a possibilidade de vagas, né? Então, de terem vagas para professores de educação física na rede de saúde mental. Então, isso é muito importante. A gente não poderia deixar de falar sobre isso nessa mesa sobre exercício físico e saúde mental. Obrigada. Depois a gente tem um monte de pergunta, comentário, as pessoas estão aqui fazendo vários comentários. Eu vou chamar agora para finalizar essa mesa, Fernanda Monteiro. Ela veio do Sul, né, Fernanda? Veio lá do programa de psiquiatria do Rio Grande do Sul para vir aqui para a UFRJ para fazer o seu doutorado com a gente aqui no PROPSAN, no programa de pós-graduação Psiquiatria e Saúde Mental da UFRJ, do Instituto de Psiquiatria. Que bom, pena que você chegou no meio dessa pandemia, mas de qualquer forma você, muito rápida, já está fazendo um projeto para ver o efeito da pandemia nas barreiras e nos facilitadores, para as pessoas fazerem atividade física durante a pandemia, né? E a gente agora vai falar então um pouquinho sobre isso, falar sobre quais são as barreiras, quais são os facilitadores, o que nos move e o que não, o que nos impede de fazer isso que é tão natural se movimentar e as pessoas têm tanta dificuldade, mais de 50% das mulheres brasileiras são fisicamente nativas, né? Então, fica aí a palavra e a gente daqui a pouco vai conversar no final, todo mundo. Continuem fazendo perguntas, continuem fazendo comentários, que no final a gente vai responder. Bem-vinda, Fernanda. Obrigada, professora. Boa tarde, pessoal. Eu sou nova na casa, não sou como as colegas que estão desde a graduação na UFRJ. Eu cheguei no Rio de Janeiro 20 dias, mais ou menos, antes da pandemia começar. Então, aconteceu tudo muito rápido. Eu passei só 20 dias sem máscara aqui no Rio. E quando tudo se iniciou, as coisas mudaram bastante. A gente teve que fazer várias reformulações nos projetos, tanto do laboratório do Anex, quanto nos projetos pessoais de pesquisa. Eu vou falar um pouquinho aqui hoje, eu sei que o tempo está um pouco quase estourado, vou falar sobre as barreiras e os facilitadores, então, de física. O meu projeto de mestrado, na verdade, já foi sobre barreiras e facilitadores, mas foi apenas com pacientes deprimidos, né? Diagnóstico de depressão maior. Então, esse projeto de doutorado vai englobar todos os transtornos mentais, né? Vai ser um projeto, assim, bem audacioso, digamos, um projeto que a gente não vê a hora de retomar, mas agora, por enquanto, a gente teve que mudar um pouquinho de foco, né? Nesse momento de pandemia. Então, a gente tem alguns dados que as colegas já falaram antes ali, nas suas apresentações. Atualmente, né, de acordo com a OMS, um em cada quatro adultos não é suficientemente ativo, né? A prática insuficiente, então, de atividade física, ela figura como um dos principais fatores de risco de morte prematura em todo o mundo. E, claro, que pacientes com transtorno mental grave apresentam ainda mais dificuldade em participar e aderir a esses programas que envolvem atividade física, né? No último censo do IBGE, a gente tem um número bem preocupante, o censo de 2015,
em torno de mais ou menos 76% da população brasileira não praticava e não estava envolvida em nenhum tipo de programa de exercício, esporte ou atividade física. Só 24% da população fazia alguma coisa, um número bem elevado. Então, claro, quando a gente fala desses pacientes que têm algum transtorno mental, esse quadro é ainda um pouco mais preocupante. Em um estudo recente do nosso colaborador Felipe Schuch, eles identificaram uma meta-análise que os pacientes deprimidos, esquizofrênicos e com transtorno bipolar apresentavam mais ou menos, em média, 8 horas por dia de comportamento sedentário, né, que é bastante coisa. Então, são pacientes que têm mais dificuldade em aderir a programas de atividade física. Dentre os fatores que mais colaboram para isso, a gente pode ver altos níveis de estresse percebido, comorbidade somática, né, somáticas, como a Juliana falou já na palestra dela, humor deprimido, falta de autoconfiança, falta de apoio social, né? Muitas vezes o paciente não tem apoio familiar, nem para o tratamento psiquiátrico e quem dirá para praticar atividade física, né? Então, é um cenário que acaba sendo bem complicado, é difícil a gente fazer esse paciente iniciar a prática e muito mais difícil ainda manter ele ativo, né? Fazer com que esse paciente tenha aderência ao exercício. É um desafio enorme. Então, a gente busca, através da literatura, né, ferramentas para continuar tentando motivar esses pacientes. Aqui, então, vou falar um pouquinho do que tem na literatura atualmente. Como a Andrea falou anteriormente, já de 20, 30 anos para cá, é um campo que, né, foi crescendo bastante, vem crescendo bastante. Então, aqui nessa meta-análise, os autores buscaram identificar barreiras, facilitadores e motivadores, né, para a prática de atividade física em pacientes com demência, né? A gente teve aqui alguns achados bem interessantes. Esse estudo foi baseado no modelo socioecológico de comportamento, onde é levado muito em conta fatores intrapessoais, interpessoais e fatores ambientais. Então, aqui eles tiveram 7 estudos incluídos, um N de 75 pacientes, 39 desses pacientes são idosos com demência, e eles também incluíram no estudo 36 cuidadores, né? Muitas vezes, no caso do paciente demenciado, o cuidador tem que falar por ele. Então, aqui nesse estudo, dois desses 7 estudos identificaram primariamente facilitadores, motivadores ou barreiras para a prática de atividade física. 3 estudos exploraram, né, a relação, então, dessas barreiras e facilitadores com a prática. E 2 estudos exploraram os facilitadores e motivadores como um desfecho secundário. Né? Então, a gente ainda tem pouca coisa na literatura sobre barreiras e facilitadores. Fernanda? Oi. Desculpa te interromper. Coloca no modo apresentação para a gente poder ver melhor teus slides. Por favor. Obrigada. Acho que agora melhorou. Então, a gente tem ainda pouca coisa na literatura, né, falando de barreiras e facilitadores com esses pacientes de transtorno mental. É difícil a gente identificar já em pacientes, em indivíduos saudáveis, em pacientes, então, com esse tipo de transtorno fica ainda mais difícil. Aqui, então, entre os resultados desse estudo, eles encontraram 35 barreiras, 26 motivadores, 21 facilitadores para a prática de atividade física nesse paciente. Esses fatores apareceram naqueles 3 níveis ali do modelo socioecológico que foram definidos anteriormente. E os autores discutiram, então, essas barreiras e facilitadores à prática de atividade física, né? Sempre buscando ferramentas para superar essas barreiras e, enfim, fazer com que o paciente acabe percebendo a atividade física de uma forma diferente, né? Então, ali como conclusão, né, os autores apontam que seria, né, interessante os profissionais da saúde familiarizarem-se mais com essa questão de barreiras e facilitadores, né? Que para a gente conseguir que isso tenha, esse tipo de tratamento tenha efeito, essa ferramenta também auxiliar é muito importante, ela colabora muito, né, no tratamento do paciente.
Então, também promover a implementação desses programas de atividade física, né? Entendendo e atendendo as necessidades do paciente e também dos cuidadores. Nesse outro estudo aqui também, que é uma meta-análise bem conhecida, né, de barreiras e facilitadores, para quem estuda essa parte, esse grupo aqui muito forte de pesquisa, onde o professor Pirchuk, ele não está aqui nesse estudo, mas ele também faz parte, eles apontam, então, outros fatores motivadores para o exercício e barreiras. Né? Então, aqui os autores pontuaram aqui, entre os motivadores, aspectos físicos, psicológicos e socioecológicos. E dentre as barreiras, eles pontuaram fatores físicos, psicológicos e socioecológicos também. Então, foram 12 estudos incluídos, um total de 6.431 pacientes, e a maioria aqui nesse estudo, pacientes esquizofrênicos ou com transtorno esquizoafetivo, né? 85,5%. Dentre os achados, então, um dos motivadores, o que mais apareceu foi perder peso. 83% dos pacientes indicaram que a preocupação, o que mais motivava ele era esse fator. Melhora do humor, 81% dos pacientes. E redução do estresse, 78% dos pacientes. Dentre as barreiras, então, estresse e humor deprimido ficaram empatados com 61%, seguidas de falta de apoio com 50%. Né? Conforme foi falado antes, até nas outras apresentações da Juliana, inclusive, isso, falta de apoio familiar e social, acaba sendo algo muito, muito importante nesses momentos. Então, aqui como conclusão desse estudo também, os autores indicam que seria interessante, né, esses pacientes terem um suporte profissional adequado, de acordo com essas necessidades, né, e manter a motivação para a prática de atividade física regular nesse público, que é algo bem, bem difícil e desafiador. Então, aqui uma pergunta que fica, né, acho que quando a gente fala sobre barreiras e facilitadores, seja para indivíduos saudáveis ou não, como é a sua relação com a prática de atividade física? Ela é algo que te dá prazer? Isso é uma coisa que, como a Andrea falou antes, acho que diz muito como a pessoa vai se relacionar com, qual é a visão dela e como ela se relaciona com o exercício. Né? Acho que muita gente já na época de educação física escolar teve uma experiência positiva ou negativa com as aulas de educação física. Acho que isso diz muito como a pessoa vai formar essa visão dela ou da vida. Depois a gente teve alguns anos conceitos bem fortes que a atividade física era algo relacionado a rendimento, a estética, muito voltada a fins estéticos. Isso acho que fez com que muita gente criasse uma certa resistência ao exercício, as pessoas não gostam, ou como a Andrea disse antes, acham chato, não tem paciência para praticar e muito menos para aderir, né? Então, quando a gente fala sobre prazer, sobre motivação, a gente obrigatoriamente tem que falar, e algo muito interessante, sobre a teoria hedonista. A teoria hedonista, então, ela surgiu na Grécia Antiga, né, um movimento filosófico da época. A primeira pessoa que, digamos, o pai do hedonismo, né, a primeira pessoa que começou a falar sobre ela é o Aristipo de Cirene, criador da escola cirenaica. O Aristipo foi um contemporâneo a Sócrates, então ele é um discípulo de Sócrates, criador, então, dessa corrente que na época teve o nome de hedonismo filosófico. O que, que o hedonismo prega? O hedonismo diz que vê o prazer como um bem supremo da vida humana. Então, essa corrente cirenaica coloca muito o hedonismo, o prazer, no caso, algo relacionado ao corpo, né? Muito um prazer corpóreo. Ele distinguia, então, dois estados da alma humana, prazer e dor. Um pouquinho mais à frente, a gente teve, mas ainda na Grécia Antiga também, um discípulo do Aristipo de Cirene, foi o Epicuro de Samos, que ele foi o criador da escola epicurista, né? Ele tinha uma visão um pouquinho diferente do que era o prazer. Ele não associava o prazer só ao corpo carnal falando, né? Ele associava o prazer também a prazeres da alma, né? Então, para ele, não era suficiente só o indivíduo
atender aquele prazer corpóreo, ele também teria que atender um prazer da alma. Ele dizia que não era só uma busca de satisfação do corpo, mas sim uma libertação do sofrimento, né? O prazer poderia ser visto como algo mais ligado a sentimento e não tanto o corpo em si, né? Então, esses dois filósofos foram os grandes, né, são muito conhecidos da teoria hedonista. Né? Mais para frente, então, a gente tem o surgimento dos modelos sociais cognitivos de comportamento, que é o que a gente vai abordar no meu estudo de doutorado. Então, a gente vai falar um pouquinho da teoria do comportamento planejado, da teoria do modelo transteorético, ou modelo transteórico, como é conhecido também na literatura, teoria social cognitiva e teoria da autodeterminação. A teoria do comportamento planejado, ela é baseada, então, nessa figura que ela expressa bem ela. O comportamento é sempre baseado na intenção, em alguma intenção, seja ela qual for. E essa intenção é o quanto o indivíduo emprega de esforço e uma ação para resultar em um comportamento. Então, eles definiram a teoria do comportamento planejado como esse tripé aqui. Atitudes, que são as nossas crenças pessoais, as normas subjetivas, que é a pressão social que o meio exerce na gente para, enfim, agir em determinado comportamento, e o controle percebido, né, que é a crença de que determinado fator vai aumentar ou reduzir a dificuldade da gente realizar um comportamento. Em seguida, então, a teoria do modelo transteorético, que a gente vai abordar, ela é pautada, né, nas mudanças, nos estágios de mudança de comportamento, dividida nessas cinco etapas de pré-contemplação, contemplação, preparação, ação e manutenção. É claro que também na literatura há críticas, né, a esses modelos, nem todo mundo concorda totalmente com eles, né? Acho que o nosso papel como pesquisador é entender o melhor possível que a gente puder disso, né, e saber avaliar o que vai ser mais adequado empregar. Então, aqui voltando ao modelo transteorético, ele é muito pautado na mudança intencional de comportamento, né? A pessoa opta em realizar uma mudança de comportamento, ela está fazendo essa escolha, ela tem consciência disso. A mudança, então, comportamental acontece ao longo da passagem da pessoa por esses cinco estágios de motivação, né, de níveis de motivação. Aqui, então, a teoria social cognitiva, também de Bandura, né, ela é pautada muito no alicerce de que o comportamento é parte de um determinismo recíproco, envolvendo esses aspectos cognitivos e o ambiente externo, né, o ambiente que a gente está inserido. Então, o Bandura acredita que o comportamento é algo que a gente aprende, que a gente adquire, e que ele vai sendo modificado ao longo do tempo, enfim, conforme o contexto social que a gente está inserido. Então, também, os pensamentos criariam os nossos sentimentos, nossos sentimentos criariam os nossos comportamentos, e os nossos comportamentos acabariam reforçando os nossos pensamentos, né? E assim vai, como se a gente estivesse sempre nesse ciclo constante. Aqui, então, a teoria da autodeterminação é um pouquinho mais complexa. Esse modelo aqui, adaptado à prática de exercícios e atividade física, foi idealizado por esses autores Guedes e Sofiati em 2015. Aqui, então, ela é pautada da seguinte forma. O indivíduo estaria sempre em um desses estágios aqui de amotivação, motivação extrínseca ou motivação intrínseca. A motivação, então, seria quando a pessoa não tem nenhum sentido, não vê nenhum sentido na prática de exercícios. Quando a pessoa está no estágio de motivação extrínseca, ela vê, como ali na regulação externa, a prática de exercício como o que isso vai gerar de recompensas para ela, né? O que ela vai ganhar fazendo, então, atividade física. Ali na regulação introjetada, então, a prática de exercício é realizada para a gente, né, o indivíduo evitar sentimentos de culpa. Na regulação identificada, a prática de exercício em razão de benefícios, né, o indivíduo faz atividade em prol dos benefícios, o que ele vai colher disso, né? A regulação integrada, então, a prática de exercício
é vista como um estilo de vida daquele indivíduo, né? Ele pratica atividade física, faz parte do estilo de vida dele, é o que ele gosta, tem a ver com o que ele acredita. E a motivação é intrínseca, então, na prática do exercício é totalmente voluntária. Né? A pessoa faz exercício sem precisar de outros fatores para estimular ela a isso. Né? Simplesmente isso vem da pessoa. Então, aqui algumas reflexões que ficam, né, quando a gente fala sobre barreiras e facilitadores para praticar atividade física, seja, né, nessa população com transtorno mental, seja na população em geral. É muito importante a gente conhecer a realidade do indivíduo e o meio que ele está inserido. Isso é extremamente relevante. Através disso, isso é uma premissa para a gente começar a tentar estimular, então, uma quebra de barreiras, tentar entender, né, o que o indivíduo, o que é difícil para ele, o que ele vê como barreira, o que acaba sendo, né, um problema, um desafio para ele praticar o exercício de atividade física. Depois disso, também, a gente consegue, né, promover o reforço dos facilitadores, mostrar para essa pessoa, para esse indivíduo, o porquê é importante ele realizar atividade física, o porquê é importante ele tentar manter, né, fazer com que isso faça parte do estilo de vida dele a longo prazo. Se a gente conseguir fazer com que essa pessoa tenha uma aderência para sempre da atividade física, que, né, acaba introduzindo isso na vida dela, melhor ainda, né, maravilhoso. Então, e por fim, desenvolver estratégias que sejam factíveis com a realidade dessa pessoa, né? Como a Andrea falou antes, em outras palestras também, ela sempre fala muito disso, não tem como a gente querer colocar uma pessoa que odeia academia, odeia estar num ambiente de academia, em academia, né? A gente tem que achar um outro tipo de atividade, achar um outro local que essa pessoa veja a atividade como algo prazeroso, né? Seja, enfim, na praia, em praças, em parques, ao ar livre. A gente tem que tentar entender o que essa pessoa julga como algo prazeroso para ela, né? De que forma o exercício pode se tornar prazeroso para ela. E, por fim, então, aqui, como a Andrea mencionou antes, em função da pandemia e de toda a mudança que ela acabou gerando na vida de todo mundo, a gente decidiu fazer esse estudo para avaliar as barreiras dos facilitadores, né, na prática de atividade física durante esse período de isolamento social. A gente observou em conversas informais, né, com conhecidos, familiares, que as pessoas estavam adotando durante a pandemia comportamentos bem diversos, assim, pessoas que eram muito ativas antes disso tudo, passaram a ser extremamente sedentárias. A gente também viu ao contrário, pessoas que nunca tinham feito nada, nunca tinham feito exercício, começaram a ficar mais em casa, começaram a ter mais interesse por, enfim, fazer uma live de alguém que deu alguma aula, começar, né, a tentar ter uma atividade em casa, fazendo parte da sua rotina, até mesmo como ferramenta para auxiliar na redução de estresse, para passar por esse período pandêmico de uma forma mais saudável e mais equilibrada. Então, aqui a gente desenvolveu esse questionário. Ele tem como objetivo avaliar essas barreiras dos facilitadores. As questões dele são compostas por momentos anteriores à pandemia, né, de como essa pessoa se relacionava com a atividade física antes da pandemia e de como essa pessoa está se relacionando com a atividade física agora, nesse momento de pandemia e isolamento social. Para acessar, então, o questionário, eu coloquei aqui a imagem do... ele está no Instagram do Lanix, e também está nas redes sociais do Lanix, do Laboratório de Neurociência do Exercício. Lá tem os links, né, sempre tem os eventos semanais, são sempre colocados ali, né, tem o Journal, tem o Festival do Conhecimento, aqui tem o link para acessar a pesquisa, o website, enfim, a rede social ali do Lanix no Instagram, ela é bem, bem completa, bem interativa, tudo que se passa no laboratório, a gente consegue encontrar ali. Então é isso, fica aqui o meu muito obrigado por participar desse festival. Acho que é uma experiência muito, muito relevante nesse momento que a gente passa, nesse momento onde a ciência ainda é vista de uma forma desvalorizada, né? Acho que as pessoas ainda veem a ciência com muita desconfiança. Eu acho que isso é uma maneira da gente tentar aproximar a universidade pública da sociedade, né? Fazer com que as pessoas enxerguem a ciência
como algo que está a serviço delas, né? E não contra elas, não está aqui para ditar regras e nem para contrariar, né? A ciência está aqui para, enfim, clarificar as coisas e tentar mostrar o melhor caminho possível para passar por tudo isso. Muito obrigada. Muito obrigada, Fernanda. Acho que é muito importante a gente, nesse momento, entender todas essas barreiras e esses facilitadores para o exercício físico, para pensar nas políticas que podem ser realizadas para aumentar o nível de atividade física e reduzir o sedentarismo, né? Que a gente sempre fala, e a gente falou durante essa mesa, dessa diferença, né? Do sedentarismo e da atividade física. Tem muita gente elogiando, dando parabéns, realmente é uma grande festa o que a UFRJ está fazendo, e é muito emocionante ver a universidade se reinventando e, no meio de uma pandemia, conseguindo tão rapidamente fazer com que as pessoas participem do nosso ambiente, o que a gente sempre quis, né? Abrir as portas da universidade, passar os muros da universidade e trazer a sociedade para o que a gente faz, porque a gente faz para a sociedade, né? E agora vamos chamar, então, as outras meninas para a gente poder ouvir aqui o que, que o pessoal tem de perguntas. Já tem aqui algumas perguntas que eu fiz, mas eu queria só dizer para vocês que eu me sinto muito orgulhosa de ter vocês aqui comigo hoje, porque eu sei o quanto que vocês são apaixonadas por esse tema, sobre o exercício físico, sobre a saúde mental, o quanto vocês se dedicam em todas as áreas, e não é só na área da pesquisa, vocês se dedicam muito à área da extensão e da área do ensino, e até da assistência, porque a gente está no Instituto de Psiquiatria, da UFRJ, então é emocionante, é muito bonito a gente ver isso. E aí, antes da gente começar a falar aqui das perguntas, eu queria pedir para o pessoal que está aí no YouTube para fazer uma coisa, colocar aí no chat quais são as barreiras principais e os facilitadores. Se vocês pensassem agora uma barreira e um facilitador para você fazer exercício físico, qual seria? Vai colocando aí esses comentários aí no chat para a gente poder dar uma olhada. Vou pedir para o Léo para ele dar uma olhada aí para ver o que a maioria está respondendo, que a gente não tem muito acesso aqui para poder ver todas essas respostas, e aí você vai juntando para a gente, para depois dar para a gente aí um panorama de como é que foi isso, tá? Léo, deixa a gente ver então as perguntas. Uma coisa que perguntaram, então aqui, olha, a Monique Patrícia, ela fala... André, é muito da fala de inclusão escolar, então eu gostaria de saber como levar essa questão para os alunos que estão em projetos, né? Por vários motivos, principalmente social. E aí eu já vou adicionar isso a uma outra pergunta que foi feita. Houve algum acompanhamento com os envolvidos nos nossos projetos de extensão durante o período mais crítico da pandemia? Quais? Então, acho que isso já foi falado um pouco, mas a gente pode reforçar duas questões que vocês, nessas duas perguntas, vocês falam. Primeiro é levar esse conhecimento para a escola. E aí eu já até faço uma divulgação do próximo painel temático que nós vamos ter na quinta-feira, que vai ser sobre exercício e cognição e desempenho escolar. Então, a gente vai estar falando isso na quinta-feira, às 5 horas da tarde, aqui também. Convido a todos. Mas uma ação muito importante, que principalmente a Helena, eu e a Helena, no nosso grupo, a gente faz, isso, inclusive, é uma das ações que a FAPERJ solicita para que os pesquisadores que são bolsistas, cientista do nosso estado, jovem cientista do nosso estado, como eu sou cientista do nosso estado pela FAPERJ, que a gente vá às escolas para fazer alguma atividade, alguma ação que possa levar um pouco do conhecimento das nossas pesquisas para as escolas. E a UFRJ também tem um projeto, a UFRJ dou uma aula, da Débora Fogel, professora Débora Fogel, que então a gente, regularmente a gente faz esse tipo de atividade, de ir para as escolas para conversar, seja com os professores, seja com os alunos,
seja com os familiares, os pais dos alunos, e é uma atividade muito gratificante, muito importante. E a Helena teve essa vivência de levar um pouco desse assunto de saúde mental para as crianças, e eu acho que você podia falar um pouquinho rapidamente como é que foi essa tua vivência, Helena, de você poder falar um pouco sobre esse tema para as crianças, que é tão importante. E aí, só fazendo mais um comentário para depois a Fernanda, se quiser também fazer alguma colocação, que a gente tem aqui um comentário da Desirê dizendo: na época da minha educação física, eu não gostava de exercício, quando eu era criança na escola. Então, ela colocou esse comentário aqui, e é uma coisa que a gente também ouve muito frequentemente, a gente vê isso, né? Que, infelizmente, é uma realidade. Então, a gente, na infância, que precisa ter essa memória afetiva positiva associada ao movimento, ao exercício físico, ao esporte, muitas vezes isso acaba não acontecendo. E aí, pensando no que a Juliana falou, a gente, será que o professor de educação física, ele tem na sua formação essa condição, esse conhecimento, esse preparo para que a gente, quando vai atuar nas escolas, nos clubes, nas academias, em todos os lugares, seja com a criança até o idoso, a gente está preparado para essa escuta empática, né? Para essa escuta na hora da avaliação, para poder saber quais são as barreiras que aquelas pessoas têm para fazer o exercício, quais seriam aqueles motivadores e os facilitadores, o que move a pessoa a fazer o exercício. Então, são várias coisas aí que a gente tinha que ficar mais uma hora agora nessa mesa. Mas aí vai, Helena, fala um pouquinho da tua experiência. A minha experiência vai até de encontro que as outras meninas falaram. Eu tive uma vez numa escola pública com mais de 100 crianças e foi o público mais difícil que eu já dei palestra, né? Porque como falar a linguagem deles e numa escola pública, né? Que é uma realidade muito diferente da nossa, né? E eu já até falei isso anteriormente, mas o que me chamou a atenção e que outros alunos vieram falar comigo foi a relação deles com o corpo e que eles não tinham tido essa fala com o próprio professor de educação física deles, que está ali semanalmente com eles, do que eu, que viram a primeira vez na vida, né? E aí me chamou a atenção um menino, por exemplo, de estar com um casaco, e estava fazendo maior calor no dia, e ele estava de casaco. E aí, depois da palestra, ele veio falar comigo, agradecer e tal. Eu falei, por que você está de casaco? E aí ele começou a falar diversos problemas que ele tem com o corpo dele, e até falar diversos problemas emocionais dele. Depois, uma outra menina que estava num canto, eu vi ela fazendo, ela desenhava muito bem, e aí eu vi ela fazendo diversos desenhos de corpos. E era a menina que não interagia com ninguém, ela ficou lá no cantinho dela, e quando eu cheguei, o professor de educação falou para mim, ela nem é desse horário, ela ficou aqui só para assistir a sua palestra. E ela estava sentada quietinha numa escada, e ela não interagia com ninguém, né? E o professor falou que ela não gosta das aulas de educação física. Então, foi uma experiência muito rica para mim. Eu acho, não sei, Fernanda, você poderia até complementar, e você até falou alguma coisa sobre isso, né? O quanto que essa pessoa no futuro, ela não vai, educação física, exercício físico, vai ser uma barreira para ela. Como é que foi a relação dela com o corpo dela lá no passado, quando criança? Porque fazer exercício físico é acessar esse corpo, e esse corpo pode estar cheio de traumas, pode estar cheio de questões emocionais, né, que a gente conhece bem, que ela não quer acessar, ou ela tem dificuldade de acessar fazendo exercício físico, né? E a outra coisa que a Ju falou, que é dessa comunicação habilitada. Então, talvez ali naquele momento, no exercício físico, ela está fazendo exercício físico, né, e ela começa a ter alguma interação no corpo, a necessidade dele de falar, né, que é o que os psicoterapeutas corporais abordam muito. Quer dizer, acessar a pessoa através do corpo. Será que nesse momento do exercício físico, o aluno pode
se abrir mais e ter essa relação com o professor, e como a Andréa falou, e esse professor não ter tido essa formação, né, no momento dele, para poder dar esse suporte para esse aluno, que foi, inclusive, a experiência que eu tive, o professor me deu esse feedback, né, foi um professor de educação física que me chamou para dar a palestra, e ele mesmo depois pediu para que depois eu continuasse esse trabalho dando alguma assistência para eles, que eles não têm nenhum conhecimento sobre saúde mental. E uma coisa que eu acho que você tocou também, Lena, é essa questão do professor de educação física ter essa possibilidade e essa sensibilidade de compreender todas essas situações e tentar oportunizar o exercício que vai ser mais apropriado para cada um, porque a gente tem uma questão que não tem como, é a individualidade. Então, na hora da prescrição, a gente tem que considerar essa individualidade, não só a individualidade biológica, que normalmente se considera, mas também a individualidade em relação aos seus prazeres, aquilo que realmente motiva. Então, por exemplo, hoje, no meio dessa pandemia, as pessoas sempre perguntam muito para a gente, né? O que fazer durante a pandemia, principalmente nos momentos onde você tem um lockdown, onde você tem um isolamento social muito mais restrito, que você não pode nem fazer alguma atividade ao ar livre, sendo que muitos países proibiam todas as atividades, com exceção do exercício físico, que tinha um horário específico para fazer o exercício, mesmo durante momentos de lockdown, isolamento social. Mas a questão é, adapta, né? Se você não pode hoje fazer uma atividade coletiva, pense em alguma coisa que você pode fazer em casa, faz um yoga, faz alguma atividade, arrasta, as pessoas que têm criança em casa, arrasta o sofá, abre a sala, coloca uma música, vai fazer um jogo, né? Então tem tanta possibilidade, e o quanto que os pais também têm uma influência muito grande, quer dizer, os pais ativos, o quanto que eles vão tornar aquelas crianças também com uma maior chance de serem ativos. E quando os pais podem ensinar para os filhos, e os professores podem ensinar para os alunos, que o exercício pode ser uma forma de deixar eles menos ansiosos, de deixar eles menos estressados. Então, tudo isso são conhecimentos que a gente precisa cada vez mais trazer para dentro da escola, para todo esse ambiente, e para o ambiente familiar também. E aí, isso sem a gente falar da questão do idoso, né? O quanto que o exercício vai ser libertador, porque vai gerar autonomia, independência, para ele se levantar da cama, para ele subir uma escada sozinho, para ele não depender de ninguém. Fernanda, colocar alguma coisa? A gente está já com um pouquinho de tempo. Então, Fernanda, falar um pouquinho, e Juliana também, para a gente poder finalizar. Que pena. E, Léo, se você puder falar para a gente aí qual foi o resumo das barreiras e dos facilitadores. Então, conforme a Helena colocou, realmente acho que essa vivência, né, que o indivíduo tem na fase escolar é muito relevante em como essa pessoa vai se relacionar com o exercício, com a atividade física para o resto da vida dela. Acho que todo mundo deve ter que lembrar e ter essa experiência de que sempre nas turmas de educação física sempre tinha um grupinho que ficava de fora, que não gostava de participar, que não fazia aula, que acabava fazendo outra atividade, porque não gostava das aulas, né? Acho que isso é muito comum, todo mundo acho que viveu isso, mas eu acho que naquela época, eu não sei como é hoje em dia, eu tenho um pouco menos contato atualmente com a educação física escolar, mas eu acredito que haja uma mudança de pensamento em relação muito com o que foi a palestra da Helena, né? O indivíduo é um ser integrado, né? A gente é composto de corpo e mente, e tudo que for aprendido e ensinado, né, na infância para uma criança, ela vai levar para o resto da vida. A primeira infância é algo que tem uma relevância assim, extrema em como esse indivíduo vai ser, né? Como ele vai enxergar as coisas, o mundo, como ele vai se relacionar com o exercício no caso que a gente está falando aqui. Né? Então, eu acredito que seja, sim, muito influenciado demais essa relação que a pessoa tem com a atividade física. Se foi uma criança que teve uma lembrança afetiva positiva do exercício, da atividade, é muito mais fácil a gente fazer com que esse adulto seja alguém que vá aderir ao exercício, né?
Agora, se essa criança teve uma experiência extremamente negativa das aulas de educação física, enfim, das brincadeiras envolvendo exercício, vai ser bem mais complicado associar isso a algo positivo na vida adulta, né? Então, o nosso desafio, acho que, como profissionais de educação física, como pesquisadores, é encontrar a melhor forma, o melhor caminho para trazer o exercício para a vida dessa pessoa, né? Tornar algo real e viável, né? Não trazer para a realidade dela. Não adianta a gente almejar objetivos inatingíveis para alguém que detesta exercício, detesta atividade física. Não vai funcionar. A gente tem que começar com feijão com arroz, com o básico, para depois, quem sabe, um dia conseguir algo maior, né? O Leonardo, que é o nosso aluno de iniciação científica e o técnico que nos ajudou aqui hoje, ele tentou fazer esse trabalho hercúleo, que foi de pegar tanta informação que está ali no chat, está um chat incrível, está muito bonito ver aí essa conversa, tanta gente falando e colocando experiências, a gente vai guardar todas essas informações para a gente poder ler tudo depois, mas ele fez um resumo rápido aqui, ele disse que dentro das barreiras que mais foram faladas está a falta de disciplina, e aí a questão do tempo, né? Mas aí eu já faço a pergunta, será que realmente o tempo é uma barreira importante? Porque a gente fica horas e horas na tela, e será que se a gente não tem 15 minutos, 5, 10, 20 minutos para a gente fazer alguma atividade? Experiências ruins, e aí foi muito do que a gente falou agora, questões de logística, desânimo, e principais facilitadores, atividades em grupo, orientação, supervisão, e aí a gente vê o quanto é importante realmente a gente ter alguém que possa estar inserido ali para poder prescrever, para poder orientar, e a importância do professor de educação física nesse contexto da adesão, né? Ju, uma última fala, porque a gente está realmente com tempo, que pena, no limite. Não, essa é uma coisa que, enquanto, né, as professoras foram falando, eu fui lembrando de alguns relatos, né, como eu trabalhei no mestrado também com entrevista, e então eu tive a possibilidade de conversar com alguns professores de educação física que atuam nos CAPs, né, aqui no município do Rio de Janeiro, e com profissionais da gestão também, da equipe técnica. E aí eu pude recolher alguns relatos a respeito dessa memória afetiva dos pacientes, dos usuários, com a prática corporal, né, com a atividade física, e o quanto que isso era uma demanda individual de alguns. Então, dessa possibilidade de fazer a atividade física, da presença do professor de educação física no CAPS, trazer essa memória boa da época da escola, então da facilidade, né, da comunicação com o professor, porque o professor, ele traz essa aproximação, então ele traz uma postura diferente dos outros profissionais de saúde do CAPS, né, isso em relação ao olhar dos usuários. Então, eu pude recolher algumas coisas bem interessantes, é claro que subjetivas, né, da pesquisa qualitativa, mas que eu acho que combina muito com o que a Helena falou, com o que a Fernanda falou, em relação ao quanto que a nossa relação com a prática corporal, né, quanto que a atividade física, isso vai interferir em todos os outros nossos comportamentos, né? E a gente fala das pessoas neurotípicas, né, e das pessoas com transtornos mentais graves também. Então, eu recolhi uma fala muito interessante de um gestor, que ele falava que tinha um usuário do CAPS, que ele entrou, né, ele teve o surto psicótico no momento que ele estava treinando para ser jogador profissional de futebol. Então, que a própria doença, né, os próprios delírios dele tinham muito a ver com a coisa do futebol. Então, o futebol era muito importante para aquele sujeito, e que o CAPS não tinha até então nenhuma prática esportiva e não oferecia nenhuma prática corporal, e que os psicólogos e que os outros profissionais do CAPS começaram a pensar a importância de determinar o futebol, já que para aquele paciente aquilo era uma demanda específica, né? Então, o quanto que a nossa presença enquanto categoria também pode colaborar muito para esse cuidado global, né, das pessoas com transtornos mentais graves. Esse painel temático, sem dúvida nenhuma, ficou com gosto de quero mais. A gente teve uma interação incrível, eu tenho participado de vários painéis temáticos, mas eu fiquei muito feliz de ver como teve uma interação muito grande nesse nosso painel. Agradecer muito a vocês três
Eu tenho muito orgulho de ter vocês três dentro do meu laboratório como pesquisadoras. Aqui a gente tem uma mãe só, mas ainda tendo que lidar, né, com as questões de casa, de filho, filho pequeno, e estarem aí motivadas e tentando fazer o melhor dentro dessa área, que não é uma área fácil, uma área onde a gente tem que lidar com muito estigma, com muito preconceito, e eu falo sempre, então eu termino essa mesa aqui de exercício físico e saúde mental, dizendo que o pior problema da saúde mental é o estigma da sociedade, não é do paciente com transtorno mental, é o estigma da sociedade. Então, se você olhar para o lado, você vai ter certamente alguém com transtorno mental, se não for você. Então, a gente precisa conversar, a gente precisa ter mais mesas e mais espaços como esse, desde a escola até a sala de casa. Então, a gente precisa ter essa possibilidade de conversar de como a gente pode fazer para aumentar o cuidado para as pessoas com saúde mental. Queridas, muito obrigada, um agradecimento especial a todos esses participantes aí dessa nossa mesa, agradecer muito o Léo, nosso querido aluno de iniciação científica. Léo, mostra um pouquinho aí a sua cara para a gente poder dar um tchau para você, que nos ajudou aí em todo esse painel temático, por favor, apareça. Laiane também, agradecer, Laiane, que é lá do campus de Duque de Caxias e ficou aqui com a gente, dando esse apoio. Mais uma vez, agradecer a nossa reitora, Denise Pires de Carvalho, por esse momento incrível da UFRJ de 100 anos, a pró-reitoria de extensão, que está fazendo um trabalho maravilhoso nessas duas semanas. Vocês não devem estar conseguindo dormir, mas eu acho que valeu a pena, porque esses 100 anos da universidade está sendo comemorado da melhor forma que poderia ser, que é com essa interação com a sociedade. Agradeço a todos vocês e espero vocês na quinta-feira, 5 horas da tarde, no nosso próximo painel temático sobre o exercício físico no desempenho acadêmico, na cognição, da criança até o idoso. Um grande beijo para vocês, um bom dia.